E eu volto com boas risadas e muita alegria com ele, gente, que esteve conosco no primeiro bloco e continua abordando esse assunto super interessante, que são os bastidores do humor. Sim, sim. Ciro Santos, você estava me explicando. Eu estava explicando. Tem uma preparaçãozinha especial, que você precisa dar uma descansada. Isso. Fala pra gente como é que é o teu dia a dia. Como eu tenho o dia a dia... Já teve época de eu fazer só espetáculo à noite, eu não tinha o que fazer de dia. Né? A empresa era pequena, eu não tinha acesso às produções, então eu não tinha que fazer de dia. Então era muito tranquilo, estava na praia e tal, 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 de boa. Hoje não, hoje eu tenho responsabilidades. Né? Claro, não fico só sobre minha responsabilidade, fica também com a minha equipe, mas eles me poupam. Tipo, eu tenho que fazer algumas coisas que só vai com o Ciro. Tipo, vamos lá, temos que captar um recurso tal para um projeto tal. Não, o Ciro tem que falar, porque isso aí é com a pessoa. Mas, quando chega de tarde, que eu já fiz algumas coisas, ele mesmo diz assim, vai descansar, vai dormir, porque senão eu não rendo à noite. Eu não consigo, gente, mais ficar direto e sair pro show à noite. Porque você imagina, o show hoje, vamos dizer, que vai começar 10h30, acaba 11h30, meia-noite. Chega em casa 1h da manhã. Conta pra gente como foi essa experiência, desafio Ciro Santos. Como foi que startou isso pra você trazer esse novo talento, né, Ciro? O que acontece? A gente tá vendo muita gente aparecer, acontecer... E aí a gente falou assim, por que não tentar ver se essas pessoas querem realmente trabalhar ou só querem ficar ali? E a gente lançou o Desafio Ciro Santos. Mande seu vídeo de até 30 segundos e vamos escolher. E começou a pintar vídeo. E aí selecionamos alguns artistas para fazerem, para serem os jurados. Fizemos 4 etapas, né? E na última etapa foi no teatro, um teatro do humor, com as pessoas indo em cena. Eu estava em cena, trabalhando para um público e eles também se apresentando para o público. Os 3 primeiros finalistas. E dali nós tiramos os 2 primeiros que foram contratados pela CS, já estão trabalhando conosco em alguns projetos, teve prêmio dinheiro e tal, tal, tal. E já vamos fazer o segundo, viu? Então fiquem de olho aí, porque o Desafio Ciro Santos 2 vai acontecer. Porque tem muita gente boa, Mariana. Tem muita gente boa. Como você falou, o cearense é engraçado. É talentoso. Às vezes precisa só daquela lapidada, sabe? Porque ele acha... Alguns acham que o palavrão, que a palavra chula, funciona. Às vezes não. Às vezes o palavrão nem é necessário. Agora, para encerrar, não vou deixar você embora antes da gente fazer uma das personagens prediletas do público. Eu quero que você escolha e diga pra gente que nessa redefinição, essa nova roupagem, quais foram os personagens que se mantiveram nos teus shows, tá, né? A Margot, ela deu um tempinho. A do Dentadura, ela deu um tempo. Ela tá um pouco de resguardo, porque vai surgir uma nova personagem. Então, ela tá meio enciumada, mas tá ali. A gente tá trabalhando numa nova personagem que vai surgir agora pros vídeos. Mas quem tá tomando conta do pedaço agora é Dona Virgínia Del Fuego. Tá arrasando. Ela tá arrasando. Dona ela veio Virginia. Com tudo. Ela veio com tudo, veio com música nova, veio com cabelo novo, veio com figurinos novos. Ela veio com tudo. Come hear the music play. Life is a cabaret, old chum. Come to the cabaret. Então, a Virgínia é aquela que toma conta do pedaço. Ela chega abafando. 2022 é o ano dela. Eu acho que sim. Acho não. Já está sendo o ano dela. Porque quando ela chega e fala... Oi, gente, tô aqui. Titia te ama, amor. E canta a minha música. Vem cá que eu tô sensual. Eu não gosto de falar dela com ela de frente sem estar maquiada. Muito bom, Ciro. Obrigada pela sua eu participação. Eu te agradeço, meu amor, mais uma Muito vez. Bom. Sucesso você no teu programa. Sempre acessível. Parabéns. E você sempre maravilhosa, linda. E com esse programa maravilhoso, obrigado a vocês. E vão aos espetáculos, hein? Vai no meu Instagram, vai lá e vê os dias. Valeu, aguardo você Ciro. Também. Ciro. Beijo, meu Show. Amor, Ciro.